De que forma é que estes espaços culturais podem ajudar a propagar a liberdade de imprensa? Essa é a função primordial deste espaço. E ainda por cima, hoje recebemos aqui 50 anos de Expresso, que coincide com 50 anos de liberdade. Não podia haver melhor evento para recebermos aqui no museu, no News Museum, porque é de facto a nossa missão primordial, é promover a liberdade de imprensa, o direito à informação e o direito de ser informado.